Olá. Eu vou fingir que eu quase não quebrei o cu agora. Meus queridos e minhas queridas, sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E como vocês aí provavelmente já sabem, eu adoro trazer games aqui onde eu não sei absolutamente nada a respeito deles, tá? E hoje vai ser esse caso também, porque eu estou prestes a trazer aqui pra vocês um jogo chamado Hack. Pois é, não é hack de hacker, não. De tu pegar o celular, invadir o PC do amigo e meter o louco lá, abrir o Paint lá e ficar desenhando como se fosse o capiroto. Não, não, não. Isso aqui é Hack com H-A-A-K, basicamente, tá? Este game em questão, logo de cara ele já tá me passando uma estética bem bacana, que tá me remetendo bastante ao próprio Homem-Aranha, que era mais ou menos o que eu tava tentando fazer aqui na cadeira. Não deu muito certo. Mas enfim, de qualquer maneira, vamos jogar isso aqui e vamos ver o que vai acontecer. Esse game já foi lançado, tá? No dia 25 de agosto. O link dele tá aqui embaixo na descrição e no comentário fixado pra quem se interessar, tá bom? Deixa eu recuperar meu fôlego aqui, porque essa queda não foi muito agradável pra mim. Vamos começar um novo jogo. Ok, beleza. Já dá pra ver que a gente tem uma estética gráfica bem retrô, assim, nesse quesito, né? Vamos começar um novo game aqui no save número 1. Let's go! Let's fucking go! Ok, temos uma apresentação de história. Eu vou ficar quietinho aqui pra gente poder prestar atenção, tá? Temos uma loja. Temos um ET Bilu. Ah, ok, pelo menos os diálogos são parados, eu posso trazendo pra vocês, vamos lá. Este lugar é praticamente uma selva de concreto. Não, é um labirinto. Mas o que na Terra são esses geysers ancientes, antigos, né? O que esses idiotas antigos pensaram quando eles fizeram isso? Então, o que eu associo aqui é que isso é um futuro pós-apocalíptico, né? Porque os geysers, os antigos aí que moravam aqui somos nós, né? Quanto tempo eu estive preso aqui? 3 dias? Eu preciso achar uma saída. Ok, perfeito. E a gente já vai pra gameplay. Sem mais nem menos. Sanho Ruins. Ok, como que eu jogo aqui? Você precisará de uma arma. Eu preciso andar, né, meu nobre? Aí, tá. Nova missão. Irmão, aonde está você? Ok. Cara, olha esses efeitos de iluminação quando tu vem na sombra, no fogo. Lindo demais, cara. Tá, por que que eu tô com uma mira do mouse? Eu preciso de uma arma pra fazer isso. Ok, eu já entendi. E como que eu pego uma arma, irmão? Eu não sei de nada, eu tô perdido aqui, velho. Pera aí, eu tenho como clicar aqui? Tá, physique. Temos algumas paradas aqui pra gente ver de skills, navigation. Escape das ruínas. Parece que o Sanho foi reduzido a ruínas. Sanho seria a cidade, né? Obviamente a pessoa que eu estou procurando não está aqui. De qualquer maneira, eu preciso achar uma maneira de sair antes que seja tarde demais, né? Eu estou no Sanho agora, onde você está, Bak. Então Bak seria o nosso irmão. E aqui temos missões secundárias também, parece que tem bastante coisa, né? Deixa eu usar os comandos aqui. Tá, o Tab, no caso, ele vai abrir o inventário. Putz, cara, eu honestamente não sei muito bem o que eu tô fazendo aqui. Não tinha parede. Eu vou fingir que isso não aconteceu, tá? Vamos só seguir em frente. Eu achei que era uma parede, eu achei que tava preso no começo, irmão. Perfeito. Cara, esse jogo é muito bonito, cara. Segure as setas, né? O arrow keys, mais espaço, para pular por cima de um obstáculo. É, no caso, as setas aqui não estão funcionando, tá? Eu tô jogando no WSD mesmo. Até porque é o que eu mais tô familiarizado aqui, né? Pular por cima do fogo, que eu não sei se queima, né? Meu Deus! Caí na construção dos malucos ali, velho. Lá em Diadema. Eita, pera aí, que é isso? Ó. Você tem interação com o ambiente. Bacana, velho. Então, o que que temos aqui? Aperte W para subir numa passagem bem apertadinha. Ah, ok. Meu Deus. Tá, já tô vendo que isso aqui parece um... Ó, ele tem que dar a queda de herói, né? Mala pra ca... Ah, agora apareceu o título. Hack, velho. Massa demais, cara. Que é isso, velho? Um monte de robô ferrado. Tá, quanto mais você segurar a barra de espaço, o mais alto você pula. Tá, perfeito. Olha, efeito sonoro gostoso, velho. Aperte o W aqui. Ó, dá pra brincar na luz aqui com esse cabeça de nós todos aqui, velho. Massa demais. Tá, e aí, o que eu faço? Tá, legal. Que parada é essa aqui? Eu peguei uma foto. Aparentemente, eu peguei uma foto no WhatsApp, mano. Tá, deixa eu voltar pra cá. R para interagir, tá? Tá, num lugar aleatório agora. Warehouse, eu esqueci a tradução. É como se fosse, tipo, um armazém. Um armazém, tá? No armazém agora, que parece bem decente, né?
Deixa eu ver aqui, ali em cima o assunto. Progresso da investigação número 4 do TED, né? Parece que não tem nenhuma maneira de prosseguir, exceto pela passagem que está no teto. É melhor eu voar lá em cima e esperar, torcer para que o jetpack esteja funcionando. Me desejo sorte. Eita, CJ da jetpack, meu nobre. Aí sim, velho. Ok, como é que a gente fecha aqui? Tem que apertar o ESC. Ok, perfeito. Bom, já sabemos que é a saída em cima, então, né? Ah, tá. Isso aqui, no caso, era um cartão pra gente abrir essa porta, irmão. Vamos lá. Vamos ver o que a gente acha aqui. Um relógio gamer, cara! Tomara que seja RGB. Navegação. Ok, um terminal de... Um terminal mobile gênio pessoal que suporta comunicações teleguiadas e navegação do mapa. É basicamente o nosso mapa aqui, né? Segure esse botão aqui. Um emoji pensando, velho. Get you... Quê? Quem tá aí? Quem é você? Você... alguma coisa... Você pegou esse relógio? A conexão parece muito ruim de onde você está. Qual é a desse relógio? Eu uso para contatar o meu agente, pelo menos antes de você colocar suas mãos nele. Olha, eu não tenho ideia do que aconteceu com o seu agente. Eu achei esse relógio nas ruínas. Ah, essa porcaria de conexão. Espero que funcione agora. Espera, você quer dizer as ruínas de Sam? Ok, entendi. Você pode manter o relógio, mas eu gostaria que você me ajudasse a achar o meu agente 3KYO. Tá, parece que você tem múltipla escolha aqui. Não vou fazer isso por um relógio idiota. Ou, tipo, ah, tudo bem, o que eu devo fazer? Ah, ok, eu tô meio perdido aqui, né? Acho que eu não tenho muita escolha a não ser a fazer amigos novos, né? Você precisa sair das ruínas primeiro, certo? Vá para o oeste até que você encontre o viaduto caído. Eu mandei as coordenadas no mapa do seu sistema de relógio. Você sabe como me ligar. Você sabe como ligar no mapa, né? Me chamo de TR8. Puta nome bosta, velho. Tá no MSN, caraca. Pelo emoji deve estar. Aperte M para abrir o seu objetivo atual. Ah, cara, Metroid, velho. Metroidvania total isso aqui. O mapinha ali em cima também é igualzinho, cara. Massa demais. Eu gosto de jogo Metroidvania. E eu gosto pra caramba, velho. Apesar de no começo não me dá muito bem. Isso aqui eu tô me lembrando do meu jogo .exe também, que um fã fez há um tempo atrás que eu joguei, que ficou maravilhoso. Tá me passando muito essa vibe também, velho. Aqui a gente sai pra algum lugar, mas tinha mais coisa pra lá, velho. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ok, temos uma parede fechada, então a única opção era vir pra porta mesmo. Não tem problema. O bom é que pelo menos eu explorei as coisas, né? Deixa eu tirar essa mirazinha aqui. Vamos lá. Ok, vamos cair. Ai, meu Deus! Qual é? Ah! Eita, caraca, o cano ainda me esperou pra cair, velho. Meu Deus do céu. Ok, beleza. Vambora. Vamos fingir que nada aconteceu. Tá, tem uma placa que tá mandando cair. Ok, já que você mandou, eu vou cair. Opa! Segredinhos aqui, games, velho. Então tem vários segredos que você pode achar ao longo do mapa aqui, no caso, né? Umas paredes falsas e tudo mais. Então esse jogo, pelo visto, você vai ter que explorar pra caceta, velho. Já gostei muito dele. E a estética dele também tá linda demais, cara. Linda demais, mano. Meu Deus do céu. Eu sinto que tem coisa pra lá, velho. Eu sinto muito que tem coisa pra cá. Tá vendo que ali tem um... Ah, eu acho que é só um vidro ali, né? O correto seria eu chegar ali, mas eu ainda não tenho os recursos pra isso. Oi, meu nobre! Oxi, Raul Gil, fêmeo! Qual é, mano? Quem que é você? Oh, eu gostei do cabelinho, velho. Rapaz, bonita. Ah, eu tenho o rosto! Que lindo, eu sou o hack, eu sou um ser humano, não sabia, velho. Achei que eu era um ET, velho. Bem... O nome é Ian. E aí, tudo que eu vou te dizer é isso. Tá bom. É isso? Eu quero saber a saída pro oeste. Hã? Está andando por aqui sem uma arma? Isso é muito corajoso, né? Deixa-me te dizer. Tem um monte de cães raivosos lá que eu não comi por... Que não comeram por dias. Ai, meu Deus. Vou ter que matar cachorro, velho. Então... Bem, cada um por si, né? Ok. Muito obrigado, meu consagrado. Vamos interagir aqui pra gente salvar o game, tá? Deixa eu ver se interagir com ela de novo. Ah, legal, troca até a direção que você tá, de acordo com o lado que você tá olhando, que bacana. Vamos lá. Espere, não. Eu estava só me perguntando por que uma moça como você está tocando, enfim, violão aqui sozinha no meio do nada, né? O que tem de errado com ser uma moça? É melhor você se preocupar com si mesmo. Ela parece que ela sabe o que tá fazendo, né?
De qualquer maneira, eu já falei muito por hoje, né? Ah, que bonitinho, ele fica caidinho aqui. Ela está tocando o violão e não responde. Agora, ó, dá pra ouvir a musiquinha, que bonitinha, velho. Olha, cara, massa demais, velho. Jogo lindo, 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 cara. Muito bonito esse game aqui. E aí, o que, que nós vamos fazer agora? Ok, o seu relógio está me dizendo que você está próximo da rodovia. É, a próxima coisa, você precisa passar no viaduto. Não deve ser muito difícil para você. Seu próximo destino está marcado no seu mapa. Por sinal, você não tem nenhuma arma com você? Não, por quê? Você está andando por aí sem uma arma? É, eu sou selvagem, eu sou plataformesco, meu nobre. Como você sobreviveu? É, eu tenho os pés rápidos, tá? Bem, que bom que você pode correr, mas não é uma solução pra longo prazo, né? Você deve encontrar uma arma. Muitas criaturas perigosas estão nas áreas dessas ruínas, né? Entendi, vou ficar de olho nisso. Ok, maravilha, perfeito. Escape das ruínas. Será que eu consigo pular? Consigo, claro, né? Se eu caísse, eu acho que eu não ia morrer, mas acho que eu ia cair num lugar não muito desejável, talvez, né? Então eu vou tentar ir por cima. Porque eu não quero cair agora. Perfeito. O gatinho tá puto com alguma coisa, velho. Tchau, eu acho. Será que é o gatinho da moça lá, velho? Porque ele parecia saber onde ele tava indo, né? Nossa, fodeu. Ai, meu Deus! Os cachorros! Os cachorros! Eita, caralho. Morreram. Se fuderam, meus nobres. Aê, agora nós pode passar, velho. Se eu caísse, eu ia de base, provavelmente, então, né? Ainda bem que eu não caí, velho. Ok, vamos interagir. Vamos passar reto aqui, disquetezinho pra marcar o save, né? O que é isso aqui? Ah, isso é granada, que fofo. Que bacana. Ou seja, não caia nisso. Ah, quando estiver escalando, aperte A ou D para olhar e aperte o espaço para pular do outro lado. Nossa senhora, vai explodir tudo. Oh! Que bacana, olha. Várias possibilidades de plataforma no game, velho. Um jogo plataforma Metroidvania, do jeito que o pai gosta, velho. Que isso? Robo-Ed, mano? Tem um monte de Robo-Ed aqui, irmão. Que isso? Progresso da investigação 3. É impossível atravessar a ponte à frente. Eu vou arrumar o meu jetpack. E eu também deixei alguns suprimentos na sala de suprimentos, né? Para o Shao. Pode ser que venha... Eu tô muito bugado em inglês, velho. Pode vir a ser útil, tá? Explorador Ted. Valeu, meu nobre. Então vamos roubar, porque acho que esse Ted não deve sentir falta disso não, né? Cadê o bagulho? Ok, talvez seja nessa porta aqui. Parece ser ela, né? Tipo, depósito, né? Tá, a gente precisa de um keycard pra liberar essa porta, né? No caso, o cartão. Opa! WhatsApp 2! Isso foi rápido. Impressionante, garoto. Mas parece que a porta está no caminho. É isso aí, o keycard pode estar em qualquer lugar. Verifique a área no oeste que você ainda não explorou. Quando você encontrar a chave, volte aqui e eu vou te dizer o próximo passo. E além disso, quanto mais fundo você ir nas ruínas, provavelmente você terá mais desses encontros estranhos. Sabe o que eu quero dizer, né? Tente não morrer, estarei torcendo por você. Esse cara cala a boca. É, eu penso a mesma coisa, meu nobre. Deixa nós jogar de boa, velho, de boa. Que é isso aqui? Ok, liberei uma porta. Só que tem um X na porta, né? O que seria isso aqui? Ah, então é o ponto de teleporte aqui. É um save, irmão. Ah, uma privada. Me deu uma cagada, velho. Eu falei isso com tanto entusiasmo que foi até esquisito, velho. Ok. Segure o S. Ah, entendi. Então, no caso, você pode andar agachadinho aqui, ó, na maciota, meu consagrado. Vamos pular. Ih, derrubei a lâmpada. Foi mal aí, ó. Depois eu arrumo, eu prometo. Vou explodir uma granada também, só pra rir. Progresso de investigação 2. Muitas criaturas mutantes apareceram. Alguns equipamentos foram transferidos para o Cybercafé de Sanro. Senha de segurança 9127. Partes do mapa de exploração foram atualizados. Por favor, verifique. Ok, isso me pegou de surpresa. Eu tinha ativado, só explodiu depois, mano. Ok. Pera aí que agora lascou, irmão. Acabou.
Ah, perto. Então a gente pode atravessar por plataformas, né? No caso, pular pra baixo, velho. Tipo assim, ó. Bacana, nice. Oxi! Tem umas amoeba mutante ali, velho. Cheio de... É, agora não tem mais, né? Ganhamos 10 de experiência pela morte. Tá ótimo, meu nobre. Aí, o que, que eu faço? Uso o controle para mover a... Ah, tá. É só mover de volta. Ok, safe, safe do Biruleib. Vambora. Spoking Gold. Dá pra gente teleportar de um pra outro aqui, no caso, né? Vamos ver. Tá, no caso, acho que quando você entra, ele fica verde. Eu vou salvar aqui também, só por memes, tá ligado? Então, acho que quando ele fica verde, quer dizer que ele tá disponível pra você teleportar de lá pra cá, tá ligado? Caraca, mano, será que eu vou? Eu vou, vai. Eu vou. Ah, dá pra subir por aqui, pelo menos. Tá safe, velho. Aqui, muitas mecânicas muito legais no game. Pera aí, vamos aqui. Na... Obrigado. Eu fiquei meio preso naquela parte ali, velho. Ok. Aperte Tab para ver os detalhes da missão. Tá, então no caso é cada coisa de missão ali, tá? É, eu achei um e-mail de um terminal com um monte de senhas. 9127. Será que funciona? 9127. Será que é aqui que a gente tem que colocar? Ok, faço. 9127. GG, meu nobre. Tá lá, velho. É nosso ou não é, mano? Password Organizer, tá? Termina... Ai, caralho. Que isso? Illuminati? Ih, tá. Deu tela azul aqui, mano. Tem que reiniciar essa bosta aqui, hein, meu nobre. Reinicia aqui, meu consagrado. Que isso, velho? Que parada é essa, mano? O que que é seu? Ok, mano. Tá uma luva. Meu Deus. Eu virei o Super Choque Games, velho. Parece aquele cara do Infamous também, né? Aquele lá do Infamous do PS4, se eu não me engano. O que diabos está acontecendo? O que acabou de acontecer? É, eu acho que você ganhou uns poderzinhos, né? Ok, conseguimos as luvas. Como é que eu ataco? Aperte o botão esquerdo do mouse para atacar. E o botão direito para você atirar. Ah, dá para você mirar onde que você quer atirar, irmão. Nossa senhora! Dá para destruir tudo, velho. Que mara... Opa, um CDzinho. Achei um CD aqui de 1940. Daqueles jogos lá, tá ligado? O Flash Mobile lá, velho. Um disco por um propósito que é desconhecido. Nossa, esse disco tá bem preservado, viu? Diga-se de passagem, olha. Parece um tipo de espelho especial. É, eu já colecionei um disco assim. Então deve ser coletáveis bônus, assim, pra algum fim que a gente ainda não sabe qual é. Cara, eu tô amando este game aqui, velho. Ele tá muito massa, velho. Agora eu preciso voltar de alguma forma, né? Não dá pra fazer igual a Homem-Aranha? É quase igual a Homem-Aranha, né? Quase igual, meu nobre. Ok, vamos voltar porque... Pelo visto, eu peguei um power-up que era necessário pra passar pra cá, né? Ou, será que se eu dropar isso aqui, ele vai explodir? Acho que não, né? É, vai. Agora vai. Não vá aqui dentro? Tá escrito não vá aqui dentro. Consigo ir aqui dentro? Ser desobediente? É, pelo visto não, né? É uma pena, senhoras e senhores. Ok. Vamos derrotar o primeiro Slob aqui? Aí, beleza. Quando o grappling hook marcar estiver azul... Quando o bagulho estiver azul, aperte o botão de mouse para mirar. Tá, então no caso... Tem que ser pique assim, ó, pra você destruir os negócios. Ah, legal, mano, bacana. Bacana demais, cara. Então é pra isso que tem essa mirazinha no mouse, velho. A gente já sabe agora que o mouse não tá aqui só pra rir, tá ligado? Vamos pra cá, porque com certeza tem coisa secreta aqui. Cara, que jogo gostoso, velho. Tá me dando muito jogo numa... Tá me dando muita vibe de um jogo, tipo, assim, que eu gostava muito, que é o Heart of Darkness, tá ligado? Mas assim, o jogo é bem diferente, mas a vibe tá bem semelhante, na real. Pera aí... Pronto, mais fácil, né? Vamos já deixar tudo mais safe, safe do Biruleib. Cheguei, meu nobre. Aê. Beleza, passando pra cá. Segure F para entrar no modo de mira. Ah, então no caso ele fica paradinho, mano. Calma aí. Eita porra, calma. Pera. Calma. Ai, meu Deus! Eu vou morrer! Eu vou morrer! Ai, tomei um tiro. Nossa, ainda fico todo fodido. Tudo bem, não tem problema. Eu achei... O que que é isso aqui? Uma crise popular... Eu achei um pedaço de jornal, mas eu não consegui ler. Na República da Coreia continua a piorar, apesar de todas as medidas que as autoridades tomaram para encorajar o nascimento da criança, que inclui oferecer a criança com o benefício mais alto no mundo. Com a taxa de natalidade mais baixa do que a taxa de mortalidade por outro ano, o país está no nono ano consecutivo, eu imagino, né?
de declínio da população contínua. No caso, a população ela tá mais morrendo do que nascendo. Isso é um problema. Um professor de demografia da Universidade de Oxford, chamado Coria... Coria. Sempre o Coria aparece de alguma forma aqui, né? É, a primeira naturalidade... Pera aí. O primeiro país a desaparecer naturalmente do mundo. Então é um país que deixou de existir por causa da taxa de mortalidade, velho. Ok, terá efeito nas nações e nas regiões. Olha, jornalzinho babro, mano. Pera aí. Cara, que massa. Então dá pra ver os velhinhos aqui sobrepondo a galera, né? No caso, pra marcar aqui a taxa de mortalidade, que tá mais alta, né? Foda, velho. Isso é complicado. Ok, vamos subir agora esse caminho da forma correta, certo? Eu já peguei pelo menos um jornal. Eu sou um idiota, né? Eu sou um idiota! Toma, toma. Cara, essa arminha aqui é babra, viu? Tá parecendo ser bem OP. E olha que eu tô no começo do game, mano. Pera aí que já liberamos mais alguns obstáculos aqui para passarmos. Pera aí, pera aí, pera aí. Toma! Pronto, não vai matar hoje não, meu nobre. Ah, esses cofres aqui que eu tô pegando, eles são destrutíveis, mano. Caraca, eu nem... O que é esse terminal aqui? Isso eu não cheguei a ver. O que é isso aqui? É pra ligar o WhatsApp 3? Ah! Moshi Moshi! Eu sou o gênio! O seu representativo de tecnologia. Estou feliz em estar à disposição. Caraca, você tá muito bem pra esse lugar aqui horrível, né? Deve ser porque é uma inteligência artificial, né? Deixe-me introduzir o serviço das moedas. Você receberá moedas verdes quando você está seriamente machucado. Você pode gastar as moedas verdes em itens, em máquinas de venda. Esses produtos vão tirar todos os seus problemas da sua jornada. Então, no caso, a gente pode comprar coisas pra gente melhorar, no caso, né? Melhorar de vida e tudo mais, né? Finalmente, você receberá uma nota baseada em quantas moedas você usou. Cada moeda que você usa dificulta a dificuldade. Reduz a dificuldade, né? E a sua classificação vai cair, no caso, né? A mudança é sua. A escolha é sua, no caso, né? Gaste as moedas conforme você achar melhor. Você precisa ouvir de novo? Não preciso, não. Não entendi. Vale a manobra. Fantástico. Foi meu prazer te ajudar. Vejo você da próxima vez. Ok, valeu. Então, no caso, isso aqui não é uma máquina de venda, né? Isso aqui é um bagulho de formação. Mesmo se fosse, eu não ia precisar de nada agora, não, que eu estou muito bem, obrigado, tá? Derrotei uma ratoeira com dente. É isso, velho. Esse terminal aqui. Ah, legal. Vamos subir aqui. Não dá pra dropar esses bagulho aqui, né? Pera aí. Vou fazer a boa. Olha, quase fui esmagado, mano. Pera aí. Beleza, que maravilha. Então, dá pra gente fazer o seguinte, ó. Dá pra gente fazer isso aqui. Mas eu acho que eu fiz meio cagada, né? Eu deveria dropar aquilo primeiro. Pera aí. Isso aqui foi bait. Isso aqui foi trap, meu nobre. Calma aí. Oh, pera aí, pera aí, pera aí. Ah, dá pra bater no bagulho assim, velho. Pô, é bem mais fácil assim, né? Vamos combinar? Aí. Aí não dá pra bater abaixado. Lascou-se. Ó, eu tô vendo um pedaço de queijo ali. Achei interessante. Nossa senhora, eu tô com o HP fraco. Eu acho que eu subestimei a dificuldade deste game aqui, senhoras e senhores. Calma lá. Tem como a gente dropar ali? Com certeza tem algum jeito da gente chegar lá, mas eu aparentemente não consigo, né? Salvou? Ah, salvou. Ok, tá safe. Se salvou, então tá bom. Ok. Uso o controller aqui pra prosseguir. Só que vai ser fácil, né? No caso, a gente só quebra. Volta pra cá. Certo? Easy game, mano. Caraca, pera aí. Só pra gente ter uma segurança a mais. Se bem que eu acho que eu subo por aqui, né? Não por lá. Ah, é claro, né? Que eu tenho que subir por aqui. Ó! Oh! Ué! Ah, eu tenho que segurar pra cima. Não, tudo bem, eu tenho que segurar pra cima, mas e aí? Não, segurar pra baixo, no caso, ele tá falando, né? Tá, talvez eu precise fazer isso aqui, ó. Aparentemente não, hein? Pior que não tem wall jump, não tem como fazer nada aqui, senhoras e senhores. Não tem como fazer nada, deixa eu ver o que que eu... É, dá pra me teleportar, né? Acho que é até mais fácil, meu nobre. Vamos se teleportar pra cá? Vamos lá pra esse banheiro, que é aquele banheiro que tava aqui atrás. Cheiro interessante o Game of Conquista. Maravilhoso, velho. Preciso de um keycard pra liberar aquilo ainda. Mas tudo bem, vamos dar uma explorada pra cá. Opa! Já passou lá os robôs, tadinhos. Não sei se eu digo tadinhos, às vezes foram eles que fizeram essa bosta toda, né? Mas enfim. Passou lá os desgraçados, ó.
pra você mesclar os combos. E ele ataca bem rápido, tá ligado? É uns ataques dinâmicos, assim, muito massa, cara. Muito divertido de um combate desse. Opa! Ah, você é amigo, você tem um coração? Parece aquela caixa do portal, velho. Ah, erro... Tá, tá bom, tá bom. Fala Zurg também, igual no filme do Lightyear lá. Fala Zurg, já que você não fala direito. Vamos salvar aqui e já criar mais um ponto de teleporte, né? No caso, fazendo isso... Ih, não tem muito como fazer isso pra cá, não, velho. Não tem como ir pra lá, não, velho. Então vou ter que voltar um pouco. Não tem problema nenhum, né? Vamos descer aqui. Se bem que tem aquele... Esse troço aqui... Ah, moleque! Agora sim, velho. Cara, esse jogo aqui em questão, ele vai ser interessante de zerar, velho. Vai ser muito interessante. Pera aí. Tá, a gente ainda não pegou o keycard. Então eu definitivamente preciso explorar pra lá pra gente conseguir aparar. Opa! Ah, que da hora! Você dá uma quicadinha no chão. Será que vai liberar alguma coisa aqui? Ah, olha que filha da mãe. Não, não ia ser à toa que esses blocos estavam aqui, né? Tá vendo, senhoras e senhores? Eu sou um bom explorador, às vezes. Pegamos dois discos aqui. Peguei mais uns discozinhos aqui, uns CDs de PS1 pirateados aqui. Maravilha. Opa! Então a gente já sabe onde a gente precisa ir, né? Calma aí, vamos descer pra cá. Eu preciso, de fato, de alguma forma, maneira... Ah! Agora sim, agora a gente consegue se teleportar de lá pra cá, mano. Perfeito. Tá, então agora que a gente consegue fazer o acesso sem precisar do teleporte... Ah, eu preciso vir aqui, né? Aqui eu não tinha vindo ainda, pô. Pera. Ok. Vamos pegar um CDzinho de PS1. Nice. Salvamos o game aqui de novo. O game aparentemente tem autosave também, né? Não sei se tem autosave, né? Tá falando que tá salvando, então eu creio que tenha, né? Destruir tudo. Aqui embaixo, ó, dá pra gente destruir a distância, então vamos destruir a distância pra gente não ser solado pelos espinhos. Tá? Que isso? Ah, é o, é o bagulho pra gente tacar isso aqui, velho. Agora que entendi o que aconteceu, eu fui atacar o bagulho, achando que era o que está... Pera. Calma. Beleza. Só pra gente ter uma segurança a mais, eu... Meu Deus! Achei um queijo! Ah, é um pedaço de vida. A gente precisa pegar, pelo visto, 3 ou 4, né? Pra gente aumentar a nossa vida permanente. Cara, isso é muito God of War, cara. Que maravilhoso. Então, no caso, você... É aquele pedaço de queijo que a gente tinha visto, era isso, mano. Cara, que jogo lindo, velho. Gente, eu queria saber de vocês aí. Comentem embaixo. Vocês, vocês vão querer que eu zere isso aqui em live? Porque eu... esse foi outro jogo que eu gostei muito dele, tá ligado? Muito mesmo, velho. Ok, o que, que é isso aqui? 20... Ah, não tem como comprar nada, né? Eu tô meio pobreta, né? Das ideias. Ok, vamos pular aqui. Por que essa plataforma parece uma plataforma, mas não é uma plataforma porque não, não é uma plataforma? Ok, vamos subir aqui. Cara, tô muito intrigado com esse game aqui, velho. Esse game em questão, ele tá muito interessante, tá muito bacana. Estética maravilhosa dele, eu tô adorando o que tô vendo, cara. Sem brincadeira, velho. Só que é um jogo que possivelmente vai demandar um pouco mais de tempo, né? Pra você zerar e tudo mais, porque afinal de contas é um Metroidvania. Normalmente são games longos, mas olha isso, cara. É muito bem feito, as possibilidades que você tem de fazer neste game aqui é muito bacana, velho. Vamos ativar esse banheiro aqui. Gente, eu vou fazer o seguinte, eu vou aproveitar que eu vou dar uma cagada, vou dar uma mijada, uma urinada aqui pra parar com este vídeo por aqui. Por quê? Eu quero saber de vocês se vocês gostaram deste game aqui. Eu pessoalmente amei. Pra vocês que já acompanham o canal há um tempo, sabem que eu gosto de jogo estilo Metroidvania, que tem exploração, você vai lá, pega habilidade, volta. E cara, as animações desse game em questão, a estética dele, as possibilidades, os comandos são maravilhosos. Eu gostei muito dele. Se você gostou também, se é o seu tipo de game, tá aqui embaixo na descrição, lembrando que ele já foi lançado, então garante ele pra vocês. E eu vou me despedindo por aqui neste vídeo, tá bom? Então ó, beijão bem forte pra vocês, galera. Espero que vocês tenham gostado. Like, se inscrevam aqui se gostaram. E a gente se vê na próxima, tá bom? Falou, até mais, é nóis. E colecione bastante esses CDs aí de PS1, velho. Confia, vai dar bom. Tchau!